Fala galera, beleza? Tudo bom com vocês? Sejam todos muito bem-vindos a mais um gameplay aqui no canal. Eu sou o Guilherme, seja muito bem-vindo. Tô trazendo mais um gameplay pra vocês de Proton Bus Simulator, simulando em Fortaleza. Hoje eu estou mais uma vez com esse Marco Polo Torino 2007, montado no chassi Mercedes OF1418. Carrozinho show de bola aí que eu já trouxe várias vezes aqui no canal, tô trazendo mais uma vez com ele. E hoje ele tá aqui na skin da Vega, de prefixo 3508, certo? Esse carro na vida real é um OF1418. É exatamente igual ao real, tá ligado? Eu me baseei com a skin, me baseei com o carro real pra poder fazer essa skin aqui. Inclusive ficou muito da hora. Curti demais essa pintura. Combinou bastante com ele. Enfim, a gente vai estar fazendo a linha 629, conjunto Palmeiras Perimetral Messejana. Uma das linhas aí da Messejana, certo? Essa daqui foi uma das linhas que eu consegui salvar, tá ligado? Aqui no terminal da Messejana, porque sobrou pouquíssimas linhas pra poder rodar por aqui. Aí, enfim, né? Eu vou estar fazendo com esse OF1418 aqui, que na vida real parece que ele já rodou ou roda ainda, não sei. Até então, não nenhuma informação desses OF1418 da Vega, né? Se foi desativado ou não. Mas enfim, né? Se não foi ou não, é um carro bem bonito. Dá pra aproveitar a viagem aí. Hoje eu ativei a sombra, tá? Porque esse carro aqui no próprio mod não vem com sombra embaixo. E eu acho bem mais bonitinho deixar com sombra. Então, ativei a sombra do jogo aí pra poder ficar assim. Mesmo que fique dando um pouquinho de lag na hora que eu for jogar, mas tudo bem, né? Pelo menos vocês aproveitam a viagem. A viagem vai ser bem curtinha, tá? Não vai ter tanto detalhe assim, tá ligado? Enfim, vou dar só uma voltinha pelo ônibus aí, como vocês já conhecem, né? Aquela voltinha de sempre. Você já conhece bastante coisa aí do busão. Vigia traseira aí, ó. Que é a parte da de trás, né? A parte traseira do busão aí. Deixa eu definir logo uma câmera aqui. Que é a câmera do motorista. Temos aqui algumas câmeras extras. Essa daqui também. E essa daqui de fora. Deixa eu estar abrindo aqui a janela do motorista. A dos passageiros também. Deixa eu só arrumar essa câmera. Que ela ficou um pouco pra fora. Câmera interna aqui. Pronto. Aqui tá ótimo. Não tá tão alto, mas também não tá tão baixo. Tá bom essa altura. Não tá feio não. Enfim. A gente já tá rodando com esse carrozinho aí na 629, certo? Uma das linhas mais, digamos que pequenas aí da Messejana, mas na verdade que a maioria das linhas da Messejana são pequenas, não são tão grandes assim. Principalmente as linhas de bairro, né? Enfim, vou começar a viagem, né? Já enrolei demais. Já clica no like aí pra estar ajudando a divulgação do vídeo e do canal. O YouTube entende que você curtiu, então ele rompa para mais pessoas. Então clica no like porque tá ajudando a divulgação do vídeo aí, certo? Se inscreve no canal. Vamos ajudar o canal a pegar a meta aí de mil inscritos, certo? Estamos nessa meta aí. Você sabe que eu não curto muito metas, mas nesses dias eu tenho que colocar nessa meta de mil inscritos pra gente poder bater essas metas de mil inscritos aí pra gente poder chegar à monetização, certo? A gente pega nos mil inscritos, a gente já pega a monetização do canal. E com a monetização a gente vai estar melhorando o nosso conteúdo aqui, né? Seja na questão de qualidade, na simulação. E também um dos maiores fatores que eu quero também ganhar essa monetização, que é trazer mods padrão Fortaleza, certo? Como vocês sabem, né? Tem pouquíssimos ônibus padrão Fortaleza no jogo e eu vou pretender trazer mais mods aí, certo? Enfim, ativa o sininho da notificação para não perder nenhum vídeo no canal, certo? Temos vídeo de segunda a sexta, sempre às 6 horas da noite. E também, compartilhe para algum amigo se ele curte conteúdo relacionado à Fortaleza, seja ônibus, seja skin, seja simulação, etc. Ele vai curtir demais o canal aí, certo? Vamos começar a viagem, certo? Só trazer mais um aviso, que a gente está nos próximos dias aí, né? No quase, digamos, nos últimos dias aí, desse mapa aqui, no Projeto São Paulo, que a gente está simulando. Eu já simulei quase todos os terminais, né? Falta só as linhas da Messejana, né, que é esse terminal que eu tô aqui. Faltam algumas linhas, são pouquíssimas linhas que vai dar pra simular aqui. Algumas linhas daqui na Messejana. E depois eu vou estar fazendo os corujões, né, de todos os terminais. Os corujões que der pra fazer, né, que não vai dar pra fazer todos. Aí, depois dos corujões, vai vir as linhas Grande Circular 1 e Grande Circular 2. E por fim, a gente vai estar finalizando o mapa. A gente vai ficar um tempo no canal sem vídeo, né, como vocês sabem. Sempre quando eu paro de gravar em um mapa, eu sempre fico uma ou duas semanas sem vídeo no canal, né? Procurando um mapa novo para poder simular linhas novas, né? De Fortaleza. Enfim, né? Eu pelo menos estou com o objetivo agora de simular os terminais do Conjunto Ceará e Terminal da Lagoa, que foram os únicos terminais que até hoje eu nunca simulei, tá ligado? Já simulei Siqueira, Parangaba, Papicu, Messejana e Antônio Bezerra, certo? O resto eu não simulei ainda, que foi o terminal do Papicu. Terminal Lagoa e Terminal Conjunto Ceará. Então, nos próximos aí, eu vou tentar simular esses dois terminais que eu ainda não simulei, certo? O Siqueira eu já simulei também, já. Foi pouquinho, mas eu já simulei. E, se possível também, eu vou tentar simular mais as linhas do Siqueira, né? Eu mal simulei as linhas de lá.
Mas eu simulei lá no Aricanduva Nativo. Quem assistiu o canal naquela época vai lembrar sim. Enfim, vamos começar a viagem, só falar mais uma vez. Clica no like, se inscreve, compartilha e ativa o sino das notificações, certo? É isso, tamo junto a nós, muito obrigado por ter estado aqui. Valeu, falou, Zi. Aproveita a viagem, bote cinto de segurança e é isso. Valeu, falou, Zi. Fui!
Thank you.